Fala, amigos do Fala Abner, o nosso canal mais uma vez trazendo uma grande entrevista, pelo menos eu considero assim, tenho certeza que você vai gostar. Itamar Schuller, técnico do Papão da Curuzu, vai ser a nossa resenha de hoje aqui no canal Fala Abner, uma resenha que vai falar da carreira, fala do momento do Paysandu, o que, é que ele encontrou no Paysandu, qual é a... pensamento dele, pelo que ele tem visto aí para a temporada, o que é mais importante? Ganhar o Parazão, subir o Papão para a Série B ou ser campeão da Copa do Brasil? São as três competições que o Paysandu está envolvido. Vai falar aí dos bastidores, da carreira dele também, um homem que é catedrático aí na Série C, na Série B do Campeonato Brasileiro e que o Paysandu está apostando aí todas as fichas para que ele leve junto com o grupo de jogadores, diretoria e com a torcida, por que não, né? O Paysandu de volta para a Série B do Campeonato Brasileiro. Essa é a resenha, olha, uma resenha muito especial. Não sei se você já viu uma conversa tão franca com um treinador de futebol que está aqui em Belém do Pará ou que já passou aqui por Belém do Pará. Amigos, é o seguinte, deixa eu contar uma coisa para vocês. Lá no nosso canal do Instagram, ou melhor, no nosso Instagram Fala Abner, está aí na descrição, diretor, bote na descrição o Fala Abner. Vai lá que tem uma promoção de camisa do Remo e do Paysandu para quem acertar o placar no Repar, hein? Então você já pode ganhar o primeiro prêmio do canal lá no Instagram. E claro, segue a gente, dá moral pra gente aqui. Eu vejo 7 mil pessoas assistindo o nosso vídeo e a gente está aí com 1.800, acho que 2.000, não sei se já chegamos a mais no canal. Então vai lá, te inscreve, aperta lá, inscreve, sininho, passa nos grupos de zap aí pra galera dar uma força para que a gente continue fazendo esse material aqui, né, gente? Tá bom? Então é sempre bom reforçar isso pra vocês. Vamos lá? Vamos curtir a entrevista com o Itamar Schuller? Ah! Se beber, não dirija e não aglomere. Porém, pegue sua draft Super Zero, né? Abra e fique, né, tomando uma zinha, acompanhando a nossa entrevista, nosso patrocinador, a nossa querida Serpa, cerveja paraense, que é nossa, é aqui do Pará. Vamos começar a entrevista com ele? Então vamos lá? Técnico do Paysandu Itamar Schuller para vocês. Convidado essa fera aí, ó, história no futebol brasileiro, catarinense, né, agora treinador do Papão da Curuzu. Itamar Schuller, tudo bem, professor? Que prazer exato. Primeiro, o senhor já me disse na entrada que o senhor não gosta muito de resenha, não gosta muito de conversar com a imprensa, seu negócio é dentro de campo. Por quê, professor? Bem, em primeiro lugar, um prazer, Abner, estar participando aqui do seu programa, de ser o seu convidado, ser entrevistado, fico muito feliz e honrado por esse convite. Obrigado, senhor. Não, Abner, é que a questão não é que eu não gosto de... É que eu acho que eu gosto de estar lá no campo, trabalhar e, enfim, viver bastante intensamente o clube. Sei que as entrevistas fazem parte da profissão do treinador. Só que é uma coisa que você gosta... Ah, eu não gosto, quanto menos, para mim melhor, né? Mas a gente, eu respeito, sempre atendo a todos, sempre atendi, né? Mas não é uma coisa que eu vou dizer para você assim, poxa, ah, tem uma entrevista lá, eu quero ir lá. Se eu puder não ir, para mim é melhor, né? Melhor não ir. Como é a sua relação com a imprensa brasileira? Você trabalhou no Nordeste, trabalhou no Sul, pela primeira vez chega aqui no Norte do país, pelo menos que eu saiba, no caso do Paysandu. Como foi a sua relação sempre com a imprensa? Até porque o senhor treinou time de massa, né? Time de cobrança, onde a imprensa cobra, a torcida cobra também. Olha, Abner, eu sempre fui muito... Sempre me dei muito bem com a imprensa, porque sempre fui muito verdadeiro. Então, nunca tive... meias palavras ou ofendi alguém ou faltei com respeito com alguém, sempre fui muito autêntico. Então acho que quando a gente é autêntico, quando a gente realmente aquilo que você vive, você expõe e fala, tem como você se dar, você pode ter uma divergência de opiniões, que são coisas normais do ser humano, né? Até na nossa profissão também. E eu respeito críticas, né? As críticas, para mim, Abner, elas servem para mim como motivador para eu melhorar na profissão, naquilo que eu estou fazendo. Então, eu sei que a gente passa por críticas, isso é... Quando as críticas são do trabalho, pertinente ao trabalho, eu acho isso muito bacana, eu tiro muitas coisas proveitosas disso.
É claro que tem algumas vezes que muitos profissionais eles começam a tecer críticas, a formar críticas, não do teu trabalho, e começam a entrar até no lado pessoal, particular, aí é lógico que eu, né, não gosto, eu trato esses profissionais de uma maneira assim que tento mostrar a eles que as críticas têm que ser baseadas no trabalho e não passar para uma outra, para um outro lado, né? Então sempre me dei muito bem com a imprensa, quem tem esse tipo de visão, claro, e é o que eu sempre tenho muito cuidado, né, em ter e de deixar isso também como legado onde a gente passa. Quando a bola começou na tua vida, então? Ah, começou dentro de campo, né? Você era um atacante liberado pelo tamanho, atacante de centro? Não, Abner, eu comecei... Eu sou filho único, né? De uma família de filhos únicos, então eu fui criado na roça. Então eu sempre gostei de futebol. Lá no sul, né? Lá no sul. E como eu sou filho de criação, eu não sei a origem, o que era meu pai ou minha mãe biológico, eu nunca conheci eles, né? Só meus pais que me pegaram para criar com dois para três meses. Então, mas eu sempre gostei de futebol. E onde eu morava no interior não tinha bola. Então meu pai matava porco e da bexiga do porco, a gente pegava essa bexiga do porco, enchia, botava uma meia por fora e eu jogava com aquilo ali, com a bexiga do porco. Quem é o mais antigo vai saber como é que é isso. Então eu jogava com aquilo ali. Até que um dia meu pai comprou uma bolinha de plástica e eu fui jogando, até que apareceu um dia uma oportunidade de jogar no juvenil da minha cidade, juniores, profissional. Qual era a cidade? Era Rio do Sul, Santa Catarina, e o nome do time era Atlético Alto Vale, no antigo Juventus da época. Então ali eu comecei, com 17 para 18 anos, foi a primeira partida, 17 anos, do profissional com o treinador Joaquimzinho. E era um jogo contra o Internacional, então foi a minha estreia já no profissional. E aí a minha carreira foi como atleta e fui encerrar no Avaí, de Santa Catarina, em Florianópolis, onde eu encerrei minha carreira. Joguei, comecei como atacante, mas depois com outros treinadores também vim jogar de volante, né, onde eu acabei, lateral também, né, onde eu acabei até nos últimos tempos, né, jogando mais de lateral, de volante, do que propriamente até de atacante. Algum treinador que se destacou no futebol brasileiro que te treinou como atleta? Olha, eu tive muitos treinadores assim que eu admiro muito, né, que são mais treinadores da minha geração, né. Então eu tive o Auro Maniverne, um grande jogador, foi um grande treinador, falecido Dalto Menezes, Tadeu Menezes, o Picolé, que me levou para Paraná, para São Paulo. Eu tive o professor Hélio dos Anjos, que foi treinador aqui, hoje é treinador do Náutico, foi meu treinador lá em São Paulo. Então eu tive treinadores da minha geração, muito treinadores assim que contribuíram muito na minha carreira. O Leão, que foi treinador, chegou até na seleção, né? O Leão, o goleiro, que na época lá de São Paulo era treinador também, estava começando. Então tive muitos treinadores e Gilberto Pereira, que fomos campeões no Brusque, campeão catarinense em 92. Então, o Lauro Búrigo, do Avaí, né, que faleceu agora questão de um ano. Então, desse pessoal todo, foram grandes aprendizados, né, coisas muito importantes eu trouxe para a minha vida particular e profissional. Para a gente falar dessa transição do campo como atleta para treinador de futebol, eu gostaria só de voltar, não sei se te incomoda falar a respeito, mas quando você fala que foi filho de criação, com 2 meses, então os seus pais que te criaram são vivos ainda, acompanham a tua carreira? Sim, Abner, os meus pais, eles são seu Ivo e Dona Isolde, né? A qual eu amo demais eles, né? Então eles me pegaram para criar. Minha mãe não podia ter filhos, então... A tua mãe que te criou? Minha mãe que me criou, não podia ter filhos, aí por isso que eu sou filho único. Então ela me pegou para criar. Minha mãe, né, ela não pôde me criar, e aí um dia ela apareceu lá onde minha avó morava e bateu na porta e perguntou se minha avó queria me criar, senão ela ia dar para alguém, ela não podia me criar, ela não tinha condição. E minha avó, né, me pegou e depois entregou para minha mãe, né, que... Não tivesse contato mais com a tua mãe? Não, nunca, não, tanto é que a minha mãe que me entregou para criar, ela daquele momento ali, ela foi embora, virou a esquina, diz a minha avó, e nunca mais a viu, não conseguiu falar com ela mais, ela entregou e foi embora. Então nunca mais soube, nem sei de nada, né, não sei se tinha irmãos ou não.
E aí os meus pais ainda, graças ao bom Deus, já tem 80 e poucos anos, os dois são vivos, né? Aprendi a falar alemão com eles, que eles são alemão, né? Schule é deles, então aprendi desde pequeno, eu fui crescendo eles falando em alemão, então aprendi a falar alemão Então aprendi muito com eles e... Tenho 30 horas de curso de alemão que eu fui fazer a cobertura da Copa do Mundo de 2006. Ah, que por causa... E a empresa disse que tinha que fazer 30 horas de curso de alemão. Então esse Bitter e Tschuldigung foi o que ficou na minha cabeça. Já ficou, né? O resto eu esqueci tudinho. Não, mas já sabe muita coisa. Mas é um povo maravilhoso, né, cara? Cultura diferente. Totalmente diferente. Os caras lá, na época, eles recebiam um curso para aprender a sorrir. Por exemplo, para tratar as pessoas que vinham do mundo inteiro. Que você fez? Não, lá na Alemanha, os alemães, os mais tradicionais, que te prestavam alguns tipos de serviço, eles iam lidar com gente do mundo inteiro, né? Então tu sentia que ainda tinha os caras assim, meio fechados, aquela coisa toda, mas foi só um detalhe. Então, superada essa questão da família, isso te atrapalhou na carreira? Tu carregavas isso ou sempre lidaste muito bem com isso? Não, eu me dei sempre, graças a Deus, muito bem com isso, porque minha mãe sempre me contou isso, né? Desde que eu consegui já raciocinar, ela sempre me colocou isso, que eu era filho de criação, e isso não mudou nada, né? O famoso filho do coração. Para mim foi sempre meu pai e minha mãe, e sempre eu soube sempre lidar bem com isso, nunca deixei alguma mágoa no coração ou alguma tristeza, pelo contrário, eu sempre orava e oro pelos pais que eu não conheci, né, que Deus, que se eles estiverem vivos ainda, que Deus os tenha cuidando, continue sempre cuidando deles, os protegendo. Então nunca tive esse problema, não, nunca peguei esse fato para ir para algum caminho errado, para dizer que eu fui uma pessoa que, eu tive esse problema, não. Sempre olhei de frente isso, né, e soube lidar bem com isso. Encarou a vida, né? Encarei a vida para frente. Pessoa, quando é que você sai de dentro de campo e diz, olha, eu vou ter uma das profissões mais difíceis do mundo, que é a de treinador de futebol? Eu vejo que o presidente da República, um governador e um prefeito, um treinador de futebol, eles comungam, parece que uma atividade bem parecida no que diz respeito à cobrança, e todo mundo acha que entende da profissão, dá palpite e opina. Treinador de futebol está no meio dessa situação aí. Quando é que tu vira a chave e diz, olha, a partir de agora eu vou liderar grupos de futebol e vou tocar minha vida? Olha, eu não tinha... Eu quando joguei, eu nunca pensei assim, vou ser um treinador. Não, confesso que isso nunca passou na minha cabeça. Mas o dia que eu encerrei, que eu parei de jogar no Avaí, que eu fui embora para minha casa, puxa, eu falei, vou trabalhar. É por isso que eu procuro passar muitas coisas para os atletas hoje que eu comando. Então eu tinha muito pouco estudo. Eu tinha terminado naquela época a sétima série só. Então, pô, vou trabalhar em quê? Né? Então eu comecei a fazer cursos, retomei estudos, né, para poder me formar e comecei com escolinha. Falei, vou ser treinador. Então comecei com escolinha juvenil, até chegar no juvenil, depois de escolinha juvenil para juniores, e aí trabalhei alguns anos em juniores, por isso que eu valorizo muito categorias de base. Passei por essas categorias de base, minha mãe lavava o colete dos meninos que treinavam, eu, quando os meninos não tinham condição, eu levava a chuteira deles para arrumar. Então eu passei por todo esse processo de eu mesmo pegar uma máquina e roçar o campo, né, aquelas máquinas antigas ainda de fio. Então eu passei por tudo isso. E até que eu cheguei nos juniores e até que eu tive o primeiro convite para trabalhar no profissional. E aí a carreira começou, né? E para começar a carreira, quando eu tive o primeiro convite, esse clube que eu disputei, o primeiro convite foi o Atlético de Rio do Sul, justamente o time onde eu tinha começado muitos anos antes. Mas aquele time, ele fechou. O time fechou. E aí não é que nem hoje, Abner. Hoje você tem, se instituiu uma profissão chamada empresário. E na época não tinha isso, não tinha, era a Lei Pelé antiga ainda, né? Então eu não tinha, como é que você vai ser treinador se você não tem alguém para te indicar? É difícil. É igual o jogador, né? Não adianta só jogar bem. Se você não tiver aquele cara que te indica, tá na hora certa, no lugar certo, a coisa não anda, né? Então não tinha isso. Então o que que eu fiz? Eu resolvi abrir um time de futebol. Aí eu falei, como é que se abre um time de futebol? Você tem que ter uma diretoria. E aonde? Aí eu... Um conselho deliberativo. É isso. Aí eu pesquisei uma cidade. CNPJ? Aí eu pesquisei uma cidade, a cidade era São Bento do Sul, Santa Catarina. Lá nunca teve time profissional.
Fui para lá, eu conheci um amigo meu lá, o Acosta, que tinha jogado comigo. Aí o Acosta, falei, Acosta, eu quero abrir um time, eu quero ser treinador, eu tenho que começar, se eu ficar esperando não vai acontecer nada. Aí ele falou, não, eu vou te apresentar aqui, porque ele era de lá, vou te apresentar aqui o pessoal de uma empresa. Me levou naquela empresa, aí eu falei que eu queria abrir um clube naquela cidade, se eles me arrumassem, me arrumavam o campo, que eles tinham o campo, era a Sociedade Esportiva Guarani, de São Bento do Sul. Aquela empresa se reuniu, a diretoria me chamou para uma reunião e, claro, olharam para mim como dizendo, esse cara deve estar querendo aprontar alguma, ou enfim, ele veio para cá para roubar. Passa na cabeça da pessoa isso, que abriu um time de futebol. Não conheço o cara. Não conheço. Aí um daqueles diretores falou assim, vou dar um voto de confiança. Eu vou te ceder, nós vamos te ceder o campo. E academia duas, três vezes por semana, mas nós vamos aqui te dar um prazo aí de nós vamos olhar 6 meses. E aí a gente falou, beleza. Aí não tinha diretoria. Aí, dinheiro. Daí, também não. Eu não tinha dinheiro para abrir um clube de futebol. Então o que, que eu fiz? Eu fui para São Bento, montei uma diretoria. Esse meu amigo era um diretor, eu era outro diretor, a minha esposa aceitou. Com livre, espontânea vontade de ser presidente, falei, não, tu vai ser o presidente do time. Aí ela... Treinador é presidido pela esposa. Aí ela foi o presidente para assinar, e aí o meu amigo arrumou mais duas pessoas que precisavam de 5, pelo estatuto, né, que tinha que ter da Federação Catarinense, e o presidente era o doutor Delfim de Pada Peixoto, que faleceu no acidente do avião da Chapecoense. Então, quando eu levei lá a ata da diretoria, ele olhou, falou, quem é essa mulher? Eu falei, minha esposa, doutor. Eu falei a verdade para ele. Ele falou, Tamar, ele já me conhecia como atleta, né? Ele falou, pô, Tamar, é um risco. Eu falei, pô, doutor, preciso... Aí ele concordou que o São Bento se homologasse time profissional. Mas não tinha que pagar uma grana na CBF? Né? Aí a gente pagou parcelado, na época, né? Parcelado, aí ele deu o recibo e aí ele deixou, né? A gente... Ele pagou e a gente pagou a federação parcelado. Aí eu tinha um amigo, que era muito amigo na época de profissional, e eu joguei salão. O nome dele é Aécio Bach, e o irmão dele, o Aécio Bach, os dois. E eles tinham uma empresa que era Bach Vigilâncias, Bach, B-A-C-K, Vigilâncias. Uma grande empresa em Rio do Sul e Florianópolis. Aí eu fui nos dois. Cheguei nos dois, contei para eles o que eu estava planejando e falei, poxa, eu queria a ajuda de vocês e eu coloco a marca aqui na camisa, bem grande e tal, me ajudem. Ele falou, o que você quer? Ele falou, Tamar, eu quero só que eu vou trazer para vocês aqui o nome dos atletas, que vocês paguem para mim aí 6, 7 jogadores, os outros eu vou tentar conseguir de graça nos clubes. Aí eles falaram, tá bom, você até X, que era pouco, né? Mas nós te pagamos 7 jogadores. Eu falei, beleza. Aí eu trouxe o nome dos 7, para eles pagar, depositar direto na conta. E aí eu consegui um jogador de graça aqui, outro jogador de graça lá, tudo guri, tudo jogadores novos. Um amigo meu buscava em São Paulo, trazia para avaliação, a gente cobrava aquela avaliação, com aquele dinheiro comprava a comida. Quem fosse considerado útil ali naquele momento ficava, quem não ia embora. Então começamos assim. Minha esposa lavava a roupa de todo o time, minha esposa lavava em casa, não tinha máquina, ela mesma lavava ali, se virava. Cara, que história, mano. E aí o doutor Delfim falou assim, Tamar, precisa ter uma arquibancada no mínimo para 3 mil pessoas, senão não posso te dar o alvará. Aquele estádio do Guarani não tinha arquibancada. Aí eu, esse meu amigo, conseguimos tijolos, tudo que a gente conseguiu, doação, tijolos, cimento. Aí nós conseguimos pagar um pedreiro. E eu e meu amigo era o servente, a gente fazia tijolo, massa. Tá de sacanagem. Né? Não, toda essa história aí tá gravada. Olha, eu presta atenção, eu já tô curioso para saber o que que aconteceu com esse time. Então, aí chegou o dia que vai. Pô, o doutor Bora estrear! Aí a gente fez a inauguração do time, fez um jantar para inaugurar. Dia 8 de abril foi a inauguração do São Bento, oficial. Hoje é dia 1º de abril, daqui a 7 dias faz aniversário. Isso. Foi bem nesse dia, 8 de abril. Aí veio o doutor Delfim, o Maceió, que era do Jornal Notícia, veio a imprensa, e houve uma festividade muito bonita lá em São Bento do Sul. E o clube passou a ser oficial, né? Mostramos as camisas da empresa. Lançamento da nova coleção. Tudo. Aí colocamos algumas pessoas para desfilar, fizemos um negócio bem organizado. Minha esposa que fez todo esse planejamento. E organizamos.
começou o campeonato da divisão, da segunda lá, né? E o São Bento entrou. E subiam três times, né? Não vai me dizer que o São Bento subiu no primeiro ano. Subiu no primeiro ano, entre os três, foi o terceiro, subiu. E quando o time sobe, as pessoas foram gostando. Né? Vai empolgando. Vai empolgando. Aí eu cheguei para várias pessoas da cidade e falei, ó, o meu objetivo vai ser treinador. Eu não quero ser dono de time. Time nenhum. Falei assim, ó, tá aqui a diretoria, vou tirar daqui, vocês assumem. E eu quero ser treinador. Aí eles se reuniram lá e montaram uma diretoria, todo mundo lá, pessoas da cidade, né? Ficar sendo treinador do mesmo time que tu montou. Fiquei treinador do mesmo time. E toda aquela diretoria que era minha esposa, tudo, nós saímos, eles assumiram. Ainda existe até hoje o time? Não. Aí aconteceu o quê? Que aí logo no ano, eu tive um problema com um diretor. Um diretor chegou na minha casa e um dia de noite falou assim, olha, eu colaboro, eu ajudo. Eles já tinham pegado o clube, né? Eu ajudo, mas o meu filho tem que jogar. E o filho dele treinava comigo, né? Aí eu falei pra ele, olha... O seu filho está no processo de evolução, para não dizer outras palavras, né? Eu falei, seu filho está no processo de evolução, vai ter o tempo dele, o momento não é agora. Mas ele que meio que impôs, tinha que jogar. Ou quis impor. É, quis impor. Aí eu não aceitei, tivemos uma discussão. Resultado, a diretoria se reuniu e pediram para eu sair, porque senão esse patrocinador não ia ajudar mais. Tu criaste o time. Aí pediram para eu sair, eu saí, fiz a mudança com a minha esposa chorando, fui para um lugar retirado perto da minha casa, chorava muito de tristeza e falei, mas Deus sabe. E aí aconteceu que o Juventus de Jaraguá do Sul, onde eu trabalhei 4 anos, me convidou para ir ser treinador também na segunda, e o São Bento caiu depois e fechou, não existe mais. O São Bento fechou. Só que ficou um grande problema, Abner. Aquela diretoria, ela pegou, mas ela não foi lá na federação e oficializou. Aí daí um dia eu tinha um dinheiro para receber, quando fui ver estava bloqueado, Abner. Aí era bloqueio porque meu nome e da minha esposa estavam lá naquela diretoria. E não finalizaram. E, né? eles não foram para as audiências, ficou a reveria. Vixe. E aí Deus me... Isso é Deus, Abner. Deus me levou um pastor que era advogado, ele foi e me defendeu, comprovou que não era mais a gente. E aí a gente conseguiu reaver o dinheiro com juro, né? Bem, e aí tá, eles... Né? E tudo. E aí foi tudo liberado. E aí eu fui pro Juventus, segunda divisão. E o Juventus foi no primeiro ano campeão catarinense. Subiu pra primeira. Onde eu trabalhei 4 anos. Fomos campeão da segunda. Vice do estadual, né? Fizemos grandes campanhas. E aí a carreira decolou. Quando é que tu dissertes assim, cara, eu virei treinador de futebol? Ah, eu creio que foi quando eu... Fui campeão com o Juventus da segunda, participei da primeira divisão e fomos muito bem. E aí começou a vir convites, tipo Joinville, Metropolitano, Figueirense, aí começou a vir convites. Quando eu vi que eu estava com convites para sair, eu falei, bom, e agora eu acho que eu sou um treinador, que o pessoal respeita, me conhece, e é o meu trabalho, o fruto de um trabalho. Mas aonde, porque o Juventus me valorizou, eu não saí. Eu fiquei naquele clube... 4 anos, 4 temporadas. Depois sim, depois eu fui para Joinville, depois eu fui para Metropolitano, Figueirense B, né? Mas fui, Figueirense no principal também. E aí a carreira, graças a Deus, evoluiu. Professor, quem é... Pode chamar de professor, né? À vontade, Adam. Quem é... Quem for melhor para você. Quem é o treinador Itamar Schuller? Qual é a característica desse treinador? O que ele pensa... O que que a vida já bateu e fez aprender? Olha, Abner, eu vejo que... O que é o futebol, né? O futebol, e na vida, né? Ele tem muitas coisas que são semelhantes. Na vida, você tem que ser claro. Então, eu estou conversando contigo, Abner, como você me disse mesmo aqui em off, né? Por seu nome é bíblico e eu conheço a história porque leio a Bíblia, né? Então, eu estou te conhecendo, estou olhando no seu olho, nos seus olhos e estou conversando algo da minha vida. Então, o que eu estou te conversando, eu não posso ter meias palavras ou iludir, ou falar uma coisa que não era dos fatos que eu estou relatando. Eu tenho que ser claro, franco com você. Assim eu sou na minha vida com as pessoas.
E assim eu sou a minha vida com os atletas também. Então eu nunca, eu posso ser considerado pela imprensa, aí eu volto lá naquilo que você falou que é crítica. Alguém pode criticar, pô, é um mau treinador. Ah, ele não tem esquema. Ah, ele não treina. Pode falar várias coisas. O que a pessoa não pode vir falar assim, ó, ó, ele não trabalha, ele não tem caráter, ele mente, ele engana as pessoas, ou do jeito que ele fala, ele não procede. Então, isso ninguém pode falar de mim. Qual é a tua forma de trabalhar? Como é que tu vê o futebol? Ah, eu ataco, eu defendo, eu quero um meio assim, eu quero uma zaga assada. Como é que tu trabalha? Como é a tua característica para o torcedor conhecer, assim? O que, que tu pensa de futebol? Olha, Abner, eu sou muito detalhista em tudo, né? No futebol, sou muito detalhista. Na minha vida também tenho muitos cuidados, né? Eu sei da grandeza do clube que eu visto a camisa, então eu falo isso para a comissão, para todos. Eu não posso, como treinador dessa grande agremiação que eu sou do Paysandu, ter certas atitudes que um outro cidadão pode ter. Eu não posso ter essas atitudes. Eu não posso. Eu acho que não é correto comigo com a agremiação que eu visto a camisa. Eu, para mim, isso é um conceito meu. Cada um pensa de uma maneira e eu respeito. Agora, eu acho que eu não posso, por exemplo, ir num restaurante e o torcedor passar e ver eu bebendo uma cerveja, se você tá mal, não tem nada de mal. Para mim tem. Eu acho que eu não posso passar essa visão. Daqui a pouco tem um menino lá de 2, 3 anos, 4 anos, é um torcedor do Paysandu, vê o treinador dele tomando cerveja. Eu acho que isso não fica bem para um treinador. Ou me verem na rua correndo sem camisa. Eu posso te chamar de treinador, então, tradicional? Ah, eu sou mais tradicional. Eu não acho que essas coisas assim é conduta. E você serve de exemplo. Tipo de jogo? Ah, eu procuro ter muito equilíbrio, Wagner. Eu acho que eu não posso dizer assim, eu sou um treinador que eu fecho, sou defensivo, a minha linha de 4 não abre, dois volantes postados. Eu acho que nós temos que ter equilíbrio. Acho que tem que ter, tudo isso tem que ter. Depende muito do material que te entrega, tem, né? Que ter, eu tenho que usar a característica do atleta. Eu não posso chegar num grupo de futebol, ó, nós vamos trabalhar dessa maneira. Peraí, mas aí eu estou saindo da característica daquele ou daquele outro. Eu tenho que pegar a característica dele, é o que eu vejo para mim, a característica de cada um e juntar isso num processo de trabalho para crescer. Como é que foi o teu 2020, cara? Apesar de tudo isso que aconteceu, né, no mundo todo e que ainda está acontecendo, que é algo muito triste, né? Esse problema da Covid, né, que já levaram tantas vidas e realmente isso nos deixa muito triste. Então foi um ano atípico de trabalho, porque a gente não teve uma continuidade de trabalho, você parou 3 meses, né, quando começou isso lá no início de 2020, né, nós paramos 3 meses, aí você volta, aí daqui a pouco para de novo, reinicia de novo, perde-se a torcida. Lá no Santa, né? Em Santa Cruz. Então lá onde eu fiquei um pouco mais de 10 meses, né, mas assim, foi um ano atípico, mas para mim, assim, foi muito valioso aonde? A gente, com as dificuldades, a gente conseguiu arrumar soluções. Cara, então, por que o Santa Cruz ganhou de todo mundo na primeira fase e não chegou em Itamar? Olha, eu posso falar até o momento que eu tive. Até o momento que a gente estava, a gente classificou na Copa do Nordeste, a gente avançou de fase na Copa do Brasil, que era algo que não acontecia, passamos de fase, chegamos à final do Campeonato Pernambucano e todas as vezes que nós fomos eliminados, na cobrança do pênalti. Dentro do campo a gente não perdeu. A gente perdeu em cobrança de pênalti. Eu falo dentro do campo no jogo de 90 minutos. Não, né? Chegaste a jogar a Série C, né? Não, quando eu saí no jogo contra o Vila Nova, né? Logo depois deste jogo, que foi 1-0 pro Vila Nova, eu tive uma parte, era um problema em casa, mas a grande parte foi um convite que eu tive. Eu tinha uma multa rescisória no Santa Cruz com o Tinim. O convite que eu tive dessa equipe pagava essa multa rescisória. Eu acertei a multa rescisória, eu comuniquei para a direção que eu ia sair, baseado na multa que a gente tinha. Paguei a multa indenizatória para o presidente, que era o Tininho na época, e aí eu saí do Santa Cruz. Da saída minha para ir para esse novo clube, teve um problema, acabei não indo para o novo clube e ficando sem o Santa Cruz, anormal, são processo de treinador, mas logo depois, logo 20 e poucos dias depois,
o Criciúma me fez um convite e eu fui pro Criciúma. Não é uma livre comparação, tá? Nem boba a comparação. Eu espero que tu não entendas assim. Se tu pegares e medir na balança, conhecendo por dentro a política do clube, a estrutura, como é que você compara Santa e Paysandu, no caso? Se é que dá para comparar. Olha, são duas equipes grandiosas demais, né? Santa Cruz lá... Lá em Recife... Mas o Santa Cruz é mais embaçado no que diz respeito à política, à estrutura... Olha, eu nem assim, vou te falar, Abra, nem entro nesses detalhes, porque eu, é isso que eu te falo, eu procuro me reter aquilo que é o meu trabalho, né? Se eu começar a ver o que está acontecendo lá fora, a dar ouvido o que está acontecendo em questão de direção, eu vou querer daqui a pouco ser partidário de A ou B. Eu procuro não me ater a isso. Quem é a minha direção? É essa, é eles que eu devo satisfação, a torcida, ao grupo de atletas, à comissão técnica. Então essa outra parte eu procuro não saber, para não deixar me influenciar com nada. Então eu lá tenho isso, né? Porque é um clube desde grande. Que interfere no teu trabalho. No meu trabalho, sem dúvida. Então é um clube grande, assim, de muita torcida, como é o Paysandu. Um clube grandioso aqui, como é o Paysandu, é uma honra estar trabalhando aqui, né? Da dimensão de Santa Cruz, esporte, lá, náutico, é aqui os clubes que tem aqui, o nosso rival aqui e o Paysandu, que é grandioso demais, muito grande. Em isso, em relação à torcida e à própria infraestrutura também, que aqui é muito boa. Não conta pra ninguém. Hoje eu encontrei o presidente do teu clube, o teu patrão, Maurício Ettinger, né? Encontrei ele de repente e aí a gente conversando, aí sabe como é, a gente começa a perguntar e tal. Falei, cara, vou bater um papo com o Tamar hoje. Pô, legal, que legal, bacana, pô, conversa com ele, um cara. E aí, pô, tá satisfeito e tal? Se ele dissesse que não, eu também não te diria aqui na entrevista. Cara, ele mostrou uma empolgação, sabe? Mostrou uma confiança, mostrou uma firmeza. Te comparou a outros treinadores que ele já trabalhou, e eu não vou citar o nome, outros, tá? Não disse o que passou, o que acabou de sair, o que entrou. Cara, eu achei nele, assim, um gás, uma energia tão positiva quando falou no teu nome. E eu te vendo na beira do campo, acompanhando a tua carreira, disse, pô, esse cara aí deve ser bom de vestiário. Esse cara deve botar a boca, esse cara tem cara de ser malvado, mano. Pelo jeitão, aquela coisa e tal. E a gente conversando aqui, eu percebo que tu descontrai, tu ri, mas tu não desfoca. Isso é o perfil do trabalho também? Sim, porque eu acho que nós temos, acho não, é uma certeza isso. A gente tem que ser profissional, ter um momento, que saber que o caminho é aquele. Então, aquele é o meu objetivo. Então, tem que ter seriedade, tem que ter trabalho, tem que ter dedicação. Eu falo que um treinador tem que, vitorioso, tem que ter 3D. E um desses D é dedicação àquilo que você quer, determinação àquilo que você quer. Né? Mas você também não pode fazer isso acontecer, pô, é que você tem que brincar, você tem que descontrair. Faço muito brincadeira com os atletas, apostas com eles, né? E eu ganho, a grande maioria eu ganho. Isso eles vão assistir, né? Então eles sabem que a grande maioria eu ganho. Que tipo de aposta, professor? É, apostas assim, vários tipos. Por exemplo, vamos fazer uma aí, você? 3 para o ímpar, sabe jogar para o ímpar? Sim. Então tá, não pode botar nenhum outro dedo a não ser 2 ou 1. 2 ou 1, tá. Não pode botar 0, nem 3, nem 4. Tá. Só 2 ou 1. Só 2 ou 1. Então tá, deixa a mão aqui. Então lá, 3 vezes. Tá. Aí eu falo pra eles assim, se eles ganhar uma das 3, uma, eu dou R$50. Tá. Se eles não ganhar nenhuma das 3, eles me dão 25. Aí a gente vai pra aposta. E aí eu tenho que ter convicção no par ímpar. Então, não pode botar nenhum nem 2. Não, só 1 ou 2. Só pode botar 1 ou 2, tá. Isso. Então vamos fazer uma só aqui, vamos lá. Tá. Para, eu ganho, ímpar, você perde. 1, 2, 3 e já. Ganhei, 1-0. Vamos para a segunda. Ah, tá de sacanagem, ímpar. Para, eu ganho, ímpar, você perde. É. Tá, tá. Eu sou ímpar, então? Não, eu sou par, ímpar, você perde. Tá. Ah, tá de sacanagem, pô. Então é isso que eu faço com os atletas. Aí eles não pensam. É resenha, é resenha. Perde dinheiro. Pô, e eu bobão aqui achando que ele tava. Não, mas Abner, você pegou na segunda. É. Tem atletas nossos aqui. Que vai embora do não, que eles jogam a primeira, perde. A revanche, pessoal, perde a segunda. Aí perdeu 50, aí alguém vem e avisa então, ele. Vem cá, eu já senti que teu perfil, pra gente entrar no Paysandu de uma vez, tá até pelo tempo, já senti teu perfil que como jogador, tu devia ser muito malandro. E como treinador, tu pegou a malandragem do jogador, apurou com o teu conhecimento de futebol e foi ser treinador, é isso? Mais ou menos isso, é. É isso. É isso? E claro, não posso deixar de ressaltar. Tu dava trabalho quando atleta.
E agora o perfil de treinador é outro, é isso? É isso, mas eu procuro muitas coisas trazer também, que tu tem que ter criar um bom ambiente, né? Então o jogador não te engana? Não, não. Aquelas histórias que, o avião atrasou, perdi o voo, minha avó morreu, não sei o quê, aquelas histórias não, ali. Porque o negócio que eu comi ontem... Não me fez bem, meu estômago não fez bem, essas coisas aí. Essas coisas aí não adianta vir com essas conversas. Itamar, esse pensador que tá se construindo na tua mão aí... E não sei se. Eu não vou te falar de desafio, porque contou uma história que tu contaste da tua carreira, desafio pra ti não existe. Mas tu treinou muito pouco, né? E aí tu começaste um paraense, tu não conhecia o nível da competição, aí tu já vai, já te joga pra disputar uma Copa do Brasil no Rio, treinando 13 dias só. Aí, não são 13 dias, são dosagens de treino, né? Daí se você contar, até dá menos do que 13 dias, porque deve ter folgado um desses 13 dias. E aí tu classifica na Copa do Brasil, mete aí mais de meio milhão na conta do Paysandu. Aí pandemia, aí não pode treinar, aí tu vens e olha, tem um repá pra jogar. Eu não vou entrar contigo no mérito de falar sobre repá, tá? Eu apenas estou contando a tua história. Não foi nem recomendação, porque eu não acho justo. É, que, pô, a gente tá gravando aí e a coisa não vai ser legal. Mas, muito doido isso. Que pensando esse que tu tá construindo, cara? Olha, quando eu tô falando agora de mim, eu tô falando de um grupo de pessoas que estão comigo. Que é do preparador físico, do meu auxiliar, do Lucas, do Belo, do Beto, do professor Feitosa, dos doutores, enfim, todo o staff, o Jonas e o Ítalo, né? Então todo o grupo que faz parte de comissão técnica, né? Todos do staff. Então a gente começa daí organizar um cronograma e claro, montagem de elenco. E bastante trabalho, junto com esse trabalho, o diálogo com os atletas, a conversa. Então eu sou muito de o que nós vamos treinar, eu passo aqui no Data Show, mostro para eles o que nós vamos treinar e por quê e qual é o pensamento desse treino. Aí vai para o campo, treina, termina ou para o treino, conversa onde que dá para melhorar, o que dá para melhorar, aonde cada um se adapta melhor. Esse é o teu perfilzão. E né? Esse é o que eu procuro fazer no dia a dia. Isso a gente tem construído aí em todo esse processo e ainda estamos, Adrian, num processo de evolução. De evolução. Né? É, professor, já teve aquele momento do senhor, pô, esse jogador jogou comigo, eu quero aquele atleta, pô, não dá pra trazer por causa da grana no momento, porque ele não quis interessar de jogar o Parazão? Aconteceu aqui de trazer pelo fator de aqui é uma realidade do zero. Há uma realidade financeira no clube aqui, a qual eu quero dar os parabéns para a diretoria, que eles têm cumprido corretamente o que eles têm combinado, então tem que dar os parabéns para a diretoria, a todos da direção por isso, né? Do presidente, a todos que fazem parte, de toda a diretoria, né? Eu vou aqui, se eu falar um nome, eu vou esquecer de outro, que eu estou chegando agora, mas parabenizar a direção por isso. E claro que por essa parte financeira, por eles estarem organizados, tem jogadores que você não consegue trazer pela questão financeira no momento. Mas isso é no momento, daqui a pouco a gente pode conseguir isso e ir crescendo. Então as portas vão estar sempre abertas para grandes atletas. Então pode contar com a tua paciência nisso, né? Eu tenho a paciência, mas perante o grupo ali eu cobro bastante, porque eu sei que cada um pode sempre dar mais, né? Pode sempre dar mais. E quando a gente conseguir reforço para ajudar o grupo, a gente vai trazer... Tem um jogador que já está de olho preparando para daqui a pouco lançar aí? Já estamos aí. No grupo, né? Nós já estamos no próprio grupo aí. Tem um atacante aí, parece que de 20 anos. Como é que chama a produção? Flávio. Quem? Flávio. Flávio. Tem clube de fora já querendo um jogador que ainda nem jogou. Não, mas esse menino, no momento nós não temos nenhuma intenção de liberá-lo, até porque ele se apresentou pra gente na parte física não bem, né? Ainda ele tá num processo, mas melhorou muito já. Os números mostram isso, né? Então é um menino, daqui a pouco vai ter a oportunidade de jogar, é um jogador que eu vejo muito promissor, é um jogador do clube, né? Tu te meteu nessa história do Nicolas aí, não? Deixou a parte não, e tal? Não, não. Porque mexe com a cabeça do atleta também, não mexe? Conversei com ele, com o Nicolas, e com a direção. E a mesma coisa que eu falei para o Nicolas, eu falei para a direção. Como treinador, eu não quero que o Nicolas, eu falei isso para o Nicolas, não quero que ele saia. Porque os meus sonhos passam por ele também, né? Como passa pelo grupo, né? Quem não quer um cara que faz gol todo dia? Lógico. Agora, como ser humano,
eu tenho meus sonhos, ele tem o dele, né? Então ele não está errado de querer buscar os sonhos deles, né? E as oportunidades que vêm. Mas como eu falei para ele, há portas que se fecham, que às vezes a gente acha que, pô, fechou uma porta, mas às vezes Deus não abre aquela porta porque tem algo que tu, na hora tu não vai entender, mas na frente tem uma coisa melhor para acontecer, uma porta maior ainda. Então o Nicolas vai ter essa porta aí e eu fico contente com a permanência dele. Posso fazer uma pergunta chata, cara? À vontade, Adner. Então bora lá. Pô, tu foi lá em Castanhal, dureza pra caramba, hotel pequeno, estrutura, pô, por mais que boa vontade que tenha, saiu daqui, logística, trabalhou chuva, sol, aí, pô, tu volta, os caras, pô, abrem uma cerveja e tal, pá, bate a foto e joga nas redes. Não dá aquela coçada na cabeça assim, não sei nem se você é careca, você tá de boné, mas eu sou aqui mais ou menos. Carecão, ó, time grande, professor, tá bem. Uhum. Aí aqui, ó, aí eu peguei, pá. E aí como é que o general, no meu sentido, sei. Itamazão aí chegando no vestiário, de, você está de sacanagem, tem isso não? Ah, eu posso te responder assim, ó. Tem. Agora, detalhes e como foi... É interno, né? É interno. Ou seja, mas tira o tamanho da tela. Chegou no vestiário e disse, vem cá, vocês estão de sacanagem. Deve ser mais ou menos essa faixa. E esse Deusão, cara, que tu falas em oração... Foi daí pra pior, Abi. Oi? Foi daí pra pior. Foi daí pra pior, né? E esse Deusão aí, Itamar, que você fala tanto, que vocês... Porque a Bíblia diz isso, né? Fale de Deus, divulgue ele pra mais gente, pra que mais gente carregue ele consigo. Eu tenho uma informação privilegiada, sou homem das informações privilegiadas, professor. Que o senhor lá em Castanhal teve uma noite que o senhor parou, rapaziada, contou a história da sua vida, disse, olha, eu quanto jogador fazia coisa igual ou pior a isso. Pois eu encontrei um Deus que hoje me serve assim. Me fala dessa tua, não vou chamar de religiosidade, mas dessa tua ligação com Deus, o quanto ele influencia no teu trabalho e que mensagem tu gostaria de passar? Olha, eu tenho muito cuidado de falar disso, de falar de Deus, porque é uma responsabilidade muito grande e com temor eu falo. Primeiro porque às vezes a gente é interpretado de maneira errada. Então quando eu falo de Deus, eu não falo de religião. Eu jamais falo para alguém de religião A, de religião B, C, não. Falo de Deus, quando me perguntam, né? Então, e quando não me perguntam, eu procuro viver aquilo que eu aprendi. Então, eu tive uma vida, né, que eu não conhecia. Ouvi falar de Deus, uma coisa é ouvir falar, outra coisa é conhecer. É uma coisa, né, eu já ouvi teu programa, sabia? Eu já vi teu programa, você com o presidente fazendo um programa, você falando do patrocínio da cerveja. É, que moral, hein? Já vi teu programa. Faz de novo, professor. É. Aí, não, já vi teu programa, você mostrando aqui, falando pro presidente, já vi o outro programa teu. Então, mas eu ouvia falar do Abner, só ouvia. Pô, hoje eu tive a satisfação, Abner, e o prazer de te conhecer. Poxa. Então, e quanto mais nós conversarmos agora, ou um dia nós encontrarmos um almoço, um jantar, mais nós vamos nos conhecer. E com a minha vida com Deus foi assim, eu ouvia falar, mas nem dava aí, eu ouvia falar. Não, na realidade eu não tinha uma religião, porque você ia lá fazer o sinal da cruz, mas não tinha religião nenhuma. Mas um dia eu tive um encontro através de um goleiro que me convidou para ir para uma determinada igreja, eu fui. E aí, indo várias vezes, eu tive um encontro com Deus, eu passei a entender quem é Deus, recebi Ele na minha vida como meu único e suficiente Salvador da minha alma. A minha vida, mas transformou em mar de rosa? Não. Problemas, lutas. É mais difícil a vida com Deus. Mais difícil ainda, Deus, porque né? As coisas vêm cada vez mais fácil. O você inimigo vem matar, roubar e destruir. E aí você tem que dizer não para aquilo que tua carne quer que diga sim. Então, mas só que aí você tem um Deus que te ajuda, te dá força na fraqueza, que te fortalece, que ele te dá ânimo quando não tem, que ele te dá paz quando tu não tem. Tu trabalha isso dentro do grupo? Sem dúvida. Por quê? Porque eu peço primeiro, eu peço autorização para a direção para falar de Deus. Eu fiz uma reunião em Castanhal, mas eu pedi para a diretoria, para o Ítalo, se eu poderia. Aí eu tive autorização que sim. Porque de repente eu já cheguei em clubes que eu falei assim, ó, poxa, eu posso, num horário que não tem nada a ver com o trabalho, fazer uma reunião e falar um pouco de Deus para os atletas. Num clube, uma pessoa, um presidente me disse assim, não, aqui eu não quero que fale disso, aqui é um clube de futebol. Eu falei, tá bom. E ele estava certo, então não quer que fale, não fale. Aí eu aluguei uma sala de um hotel, numa recepção de um hotel, numa sala, né? E convidei todos os atletas com a família, todos foram.
fizemos lá no hotel, que era fora do clube, não teve problema. Tem jogador que rejeita? Não é que rejeita, tem alguns que às vezes ainda não conhecem esse Deus, não vão. Ah, não, eu acho que é isso a palavra certa. Eles não conhecem esse Deus, aí eles não vão, porque a partir do momento que conhece, aí eu tenho certeza que não rejeita. A esposa está aqui? Minha esposa não veio, por quê? Porque minha filha, minhas três filhas estão lá estudando em Cuiabá. Né? Ah, mora em Cuiabá. Mora em Cuiabá. Terra boa. É, e como elas estão estudando e todo esse processo de... esse problema que o mundo passa... Como é através... fazer igual Cuiabá para chegar na Série A assim rápido? Olha, eu trabalhei lá 2 anos e pouco, né? Então nós fomos bicampeão estadual invicto e subimos para a Série B. Ah, mas ganhar o estadual em Cuiabá também está de sacanagem, não, né? Não é, sabe por quê? Porque antes de eu chegar não tinha ganho. Ah, então tá bom. Tinha. Bota na conta. E depois de a eu produção, sair. A produção achou graça da pergunta. Ó, e ano passado, é fácil, né? É. Ano passado o Cuiabá não foi campeão. Tu treinou o Cuiabá que subiu da C pra B? Da C pra B. Tu treinou o Eduardo Ramos lá? Trabalhei com o Eduardo Ramos, trabalhei. Gostou? Me ajudou muito o Eduardo Ramos. Sério? Me ajudou muito, muito dentro do campo, me ajudou. E ele é também da igreja, ele também, a mãe dele é evangélica. Ele me ajudou muito, eu conheci ele, conheci a esposa dele, ela era amiga da minha esposa. Qual dela? Ô, oh, desculpa. Aí, ó, é só brincadeira, aí, hein? Não, é só brincadeira. Ah, não, meu chapa, meu brother. Ele cabe nesse meio campo aí, ou já parou? Me ajudou muito. Ele cabe nesse meio campo ou já parou? Como eu disse, todo grande jogador sempre é bem-vindo. Então que o Eduardo me ajudou muito no Cuiabá a ganhar o título estadual, a subir para a Série B. Então eu só tenho que agradecer o profissionalismo do Eduardo. Isso que é bom. Seria bom ter ele, como é bom não ter ele contra, de repente, também, né? Claro, todo grande jogador que vem jogar contra a gente tem que ter cuidado redobrado. Então, né? Aquele moleque lá do interior... Vai acabar, tá, já vai acabar, tá, produção? Aquele moleque lá do interior de Santa Catarina, que passou com toda essa história que você falou pra gente. Aí, quando o jogador aí virou treinador, qual foi aquele estádio do Brasil, assim, que tu entraste, viste a massa e disse... Cheguei! Ah, foi o... Morumbi, Maracanã... Tem alguma coisa parecida? Ah, eu acho que assim... Beira-Rio? Eu acho que assim, Beira-Rio eu já estava assim, como é que eu vou dizer, habituado, porque eu trabalhei muito tempo no Novo Hamburgo, foi 3 anos e pouco. E esse estádio lá? É, do, foi lá em 2005. Do, Noia, do Novo Hamburgo? Foi lá em 2005. Tá o mesmo, assim. Remo e Novo Hamburgo, final da Série C. Isso, exatamente. Final não, era uma partida final. O Sandro, até o meu diretor do Novo Hamburgo, era o jogador, era o zagueiro do Novo Hamburgo, que era o meu diretor, era o Sandro Blum, era o zagueiro. Então, o Novo Hamburgo lá joga muito contra Grêmio e Inter, né? Então, você vai muito jogar no Beira-Rio, no Olímpico. Mas um jogo, assim, que me chamou pra mim muito, assim... Foi além dos brapés lá, que o brapel lá é muito forte, né? Mas foi o jogo quando o Botafogo da Paraíba, né? Foi a primeira vez que o Botafogo chegou naquela fase. Nós chegamos lá nas oitavas e contra o Palmeiras, jogar lá no Aliança. Depois o jogo de volta na Paraíba. Ah, Cuca era o treinador. Lembro do jogo, lembro então do jogo. Ali foi um momento assim, estádio lotado, foi muito bacana, foi muito certo, bom. E o agora eu cheguei! E o Botafogo fez um grande jogo, tanto lá como em casa, que venceu de 1-0. Então, assim, foi um momento bem bacana. E o Botafogo, o time da Paraíba lá, a torcida lá, é guerreira, mano. Forte. Não é do tamanho da nossa, mas é guerreira, é brigueta lá. Qual, sim, é, sim. Qual é a pior imprensa do Brasil, a mais chata de trabalhar? É de Recife, né? Quem? Mais chata? Recife é forte, né? Não. Pessoal de rádio de Recife, não, mano, eu demais, mano. Respeito ao pessoal, eu assim, eu só falo assim como te falo lá, né? É, o que eu não gosto, eu falo pro nosso assessor aqui de imprensa. Ele sabe disso. Eu falei, poxa, agora tu me dá um tempo, uns 15 dias pelo menos. Porque, Abner, às vezes, quando a pessoa do outro lado quer te ajudar, ela bota a vírgula e o ponto que tu colocou. Quando ela não quer, ou ela quer criar uma polêmica, ela tira a vírgula, bota o ponto onde não tinha. A gente tá gravando com toda a segurança aqui, ó, o álcool já tá aqui, a gente tomou um banho de álcool, não foi, professor? A máscara botamos de lado aqui, aquela coisa toda. O que ele tá dizendo é o seguinte, a gente tá prestes a ter o jogo do Revá. Não vou revelar o dia que a gente gravou. Mas é como se eu saísse dessa entrevista e botasse lá, Itamar disse que vai atropelar o fulano. Não disse porra nenhuma disso. Aí o cara vai entrar pra ganhar o like lá, né? Vai entrar pra, clica ver, pra ver. Aí tu vai ver o assunto que não tem nada a ver nada com o que ele disse, exatamente. Seja maior treiragem, maior caratismo. Exatamente. Itamar, é isso mesmo. Deixa eu te falar uma coisa, cara. Eu me apaixonei por ti. Que conversa franca. Não sei se você já tinha tido um papo desse aqui em Belém com algum profissional, não, colega meu. É a primeira vez, Ana. Primeira vez, né? Já conversei assim, rápido, né? Mas assim, uma teve um cara assim, que me disse que ia conversar contigo, que eu disse que ia conversar contigo, ele te vendeu bem pra caramba. Eu disse, pô, o cara tem.
que foi o Totti, quero agradecer o assessor de imprensa do Paysandu, que sempre me recebe muito bem. O Totti mudou, né, Álvaro, você sabe? Ele se atrasa sempre. Você já viu o cabelo dele, como mudou? Cara, ele quer ser o Grigor daquele pagode lá. Mas ele disse agora que quando, desculpa, que isso aí sai, né? É, sai. Aí ele vai ficar normal. É porque vai dar uma coceira no couro cabeludo dele. E não é pior, sabe o que ele falou pra mim, Álvaro, rapidinho? Que ele pagou pra isso. Isso que eu acho interessante. Cara, já sei como é o Itamar, cara. Isso no vestiário, o jogador vai passando e já tira um sarro com o cara já ri, já corre pra ele. Tu xinga na beira do campo, hein? Sim. Meu Deus. Mas não, meu Deusão. Não palavrão. Ah, palavrão. Acorda, vamos, como é que é? Vai ficar parado aí até quando? Não, porque não há necessidade disso. Isso já é falta de respeito. Eu quero pedir desculpa pro senhor, porque quando o senhor estava falando das três filhas e a esposa, eu fiz uma pergunta em cima. Só termine o que o senhor estava falando sobre a esposa e as três filhas. Estou morando lá onde? Lá em Cuiabá. Cuiabá. Estão todos lá, certinho, com mandar saúde, aproveitar, né? Mandar, porque eu vou pegar, vou mandar esse link para ela. Só tem Instagram? Tenho, sim. Só pode botar a nossa entrevista lá no Instagram? Claro, lógico, se autorizar, eu coloco. Mandar um beijo para a Aline, minha esposa, para minhas três filhas, a Camille, que é a maior de 21 anos, a Esther, que tem 17, a minha pequena, que tem 13. Todas cuiabanas? Não, todas catarinenses. A minha esposa é paulista, mas minhas filhas são catarinenses. Quem tem as filhas mais bonitas, Bonamigo ou Itamar Schuller? Aí vai, o Bonamigo filha... vai dizer que é ele... E eu vou dizer que é eu? Uma, é lógico. Uma filha do Bonamigo passou por aqui, ou duas, foi um escândalo no Instagram, rede social, matéria em portal. Então, olhe para aquela câmera, essa câmera aqui. Quem tem as filhas mais bonitas, Bonamigo ou Itamar? Não, não. Ele vai dizer que é ele e eu vou dizer que é eu. Agora, Bonamigo, eu vou te falar uma coisa, Bonamigo. O importante disso é que é o material que fez, que é você e eu. É. Itamar, cara, quando eu disse que me apaixonei por você, é sincero, eu gosto de gente assim na bola. Todo grande profissional que vem para o nosso futebol, para engrandecer o nosso futebol, para nos contar causos e coisas e nos mostrar como fazer melhor, para mim vai ser sempre muito bem-vindo. Que Deus continue te abençoando, te encha de saúde. Amém. E que você, nada eterno, né? Ao passar pelo futebol paraense, nos deixe um legado. E acima de tudo, tá? Amém. Que todo esse teu conhecimento, cara, você tá catedrático já na B, na C, na B, na C, nos traga bons ensinamentos para os nossos dirigentes, que eles têm boa vontade, eles se dedicam muito, mas eles não nasceram para fazer isso. Eles são advogados, médicos, engenheiros, né? Sim. E antigamente era bicheiros, contraventores, aquela coisa toda, que você deixa esse ensinamento, deixa esse legado, e lá dentro da arena, irmão, vai ganhar quem botar a bola pra dentro, né, pessoal? Exatamente, exatamente. Abner, quero mais uma vez, como eu disse no começo, ressaltar com alegria e muita satisfação e alegria participar do seu programa. Obrigado, fico muito contente, orgulhoso pelo convite. Eu sei que você seleciona, então eu quero lhe agradecer. Eu não entrevisto jogador ruim, treinador bocudo. E aí, vocês dois eu não entrevisto. Dizer que vou estar sempre à sua disposição. Um motivo de alegria para mim mesmo de participar desse programa, que você, como eu disse, já lhe conhecia de ver, mas hoje eu lhe conheço pessoalmente e sem dúvida sou uma pessoa que já estou admirando pela sua sinceridade, me olhando nos olhos. Então, parabéns pelo seu programa, que Deus te abençoe, que você evolua, bora, cresça cada vez mais. Isso, que a gente é casado, vai dar confusão com isso. Olha, senhor, quero dizer o seguinte, quero ser seu amigo, o senhor está convidado para quando a esposa vier a Belém, para que eu vá jantar na minha casa, moro numa casa humilde, mas acho que o senhor vai gostar, vê o prato que ela gosta, então a gente serve um filhote para ela, quero ser o seu amigo de verdade. Filhote é peixe. É o peixe, filhote. Ah. Espetacular. Não, o senhor não teve tempo de nada. O senhor só trabalha, foi para Castanhal, veio para Belém, ainda não sabe o que é Belém. Lá onde a pré-temporada foi em Barcarena. Barcarena. Lá eu conheci esse peixe filhote. Olha, bom, tem uma notícia pro senhor. O Eduardo Ramos, nosso amigo, comprou uma lancha. Olha como ele tá bem. Foi? Foi. Então, quando a esposa vir com as filhas, a gente vai ligar. Ó, treinador aqui que te fez subir da C pra B, dá moral aí, bota a lancha, enche o tanque de combustível e nós vamos dar uma volta pra mostrar o Rio da Amazônia pra ela. Eduardo, vai. Tem que ir, cara. É, só que, Eduardo, tem que levar a esposa que tava lá, que é amiga da minha esposa, hein, Eduardo? Beleza, filho? Abração. Olha, vai dar problema essa entrevista no final. Gente, professor, tô brincando. Recomenda Fiel Bicolor para seguir o nosso canal, professor. Não, é o Fala Abner, tá?
Fala Abner é o programa, o nome do programa. Não, então, é do canal. O canal. O canal. Fala Abner. Então, estou convidando a todos, a toda a torcida Bicolor, para que participe, incentive, divulgue, né? Porque é uma pessoa do bem. Obrigado, é um programa pessoa. Voltado a falar do esporte. Então, participe desse canal, Fala Abner, divulgue, ajude, para que possa crescer. É do nosso, é da terra aqui, é do Pará. Tá vendo, vamos mano? Lá, vamos ajudar, hein? Vamos lá. Olha, agora para acabar a entrevista tem o momento trairagem. Me contaram que o Juninho, ele é meio receoso com o senhor. Não. Vou lhe dizer por quê. Porque o seu pai matava os irmãos do Juninho tudinho. O senhor falou no início da entrevista. Volta aí no início da entrevista que ele disse que o pai dele fazia, o alemãozão lá. É, mas mostra aí. Mas... Pois é, ó, então o Juninho tem medo do senhor. Não, mas é que assim, ó, lá naquela época não existia nem geladeira. Ah, naquela época você matava... Os porcos botavam numa lata, cobria de banha e aquilo ficava lá 4, 5 meses, não tinha geladeira. Então era a necessidade. Deve ser gostoso aí quando saía da lata. Muito. E o torresmo? É, agora, aqui o Juninho, não. Esse Juninho é bem cuidado, bem tratado. A única coisa que eu vou mudar nele, que aqui em cima... É, tá tapado. Então eu vou cortar isso para que o povo possa... Porque é o Pix, é lógico, não precisa botar moeda, é o Pix. Então, não, mas aqui hoje eu vou usar ele aqui no clube. O que é, produção? Eu vou usar... Se ele passou o Pix dele. A produção fica toda de máscara, no aí dia falante não entende. No dia que você fez o programa com o presidente passou 100 reais, lembra? Ele passou 100, você passou, você pegou o celular e transferiu 100. Eu vi. Eu vi o programa. Não. E você mostrou. Vocês estão todos demitidos. Peça mais 100, por exemplo. Não. Vocês estão todos demitidos. Não faz isso. Você passou 100 reais. É. Era o presidente. Era o presidente. Hoje sou eu o treinador. É. Pelo menos como meu treinador e amigo, você vai botar mais 50. Professor, olha, presta atenção, tudo esse tote aí. E eu, contrapartida, eu faço o seguinte: você passa 50 e eu vou lhe presentear para você guardar. Eu vou lhe presentear com a camisa do Paysandu. E você guarda lá na sua coleção. Você vai me dar uma coisa do Bicola? Sim. Se eu contar uma história para o senhor, você não vai acreditar. E eu tenho foto para mostrar. Eu fui bicampeão infantil, bicampeão juvenil, bicampeão de júniores, fui vendido pelo Paysandu em 94 por R$4.000 para o Vasco da Gama, no Rio de Janeiro. Cheguei lá com 16 anos, morei embaixo daquela arquibancada em São Januário. São Januário. Seu amigo jogou 3 Copas São Paulo, uma pelo Ituano, uma pelo Santos e uma pelo... Velo Clube. Velo Clube. O que é Velo Clube? Ituano, Santos e... Não, tem mais Velo um. Velo Clube de Rio Claro. Velo Clube de Rio Claro. Morei lá em Rio Claro durante o tempo. Não foi. Tem mais uma. Poxa, Rio Claro. Acho que foi a Tuna, pô. Não foi a Tuna? Foi a Tuna. Seguinte. E o seu amigo já deu um chutinho, professor. Então, treinador e jogador não me engana, não. Eu olho lá de cima, eu sei mais ou menos o que está acontecendo. Mas eu não sou melhor que os outros, não, tá? Então, olha, eu vou fazer aqui e a gente bota o Pix dos 50 na tela, tá bom? Só pra gente não demorar mais com o professor, mas eu vou fazer essa doação. Juninho, tá de sacanagem, tá gastando mais dinheiro que as minhas filhas, mano. Toda vez que eu vim aqui, se eu deixar um Pix, tá difícil. Tote, e você vai me arrumar aí a camisa pra eu entregar, porque a palavra... Ah, então não vai sair. Então bora cancelar o Pix. Não vai sair, professor, não vai sair. A palavra, pode fazer o Pix. Você não tá com essa bagagem de pegar a camisa do Bicola? Sim, ele arruma pra mim. Se tu ganhar o Repá domingo... Vou mandar uma caixa de Guaraná Serpa, que é o melhor Guaraná que tu já tomaste na tua vida. Guaraná, né? Guaraná, porque Guaraná Serpa... Não, porque o senhor não toma cerveja. Não. Então eu vou mandar o melhor Guaraná do mundo. Chama o Guaraná Serpa. Tu nunca... Tu vai treinar o Real Madrid? Tu vai mandar... Ô, doido aí do Pará? Manda uma caixa. Me manda uma caixa daquele Guaraná lá, que até agora eu tô com vontade. E quando tuas filhas tomarem a tua esposa, vão dizer, caraca, o que é isso, mano? Delicioso, Guaraná Serra. Vai ser bem-vindo. Vai ser bem-vindo, né? Vai ser bem-vindo, mas o Guaraná deve ser muito gostoso. Né? Maravilhoso, tu vai ver, não vai aguentar. Conversei com essa fera aqui chamada Itamar, mais um amigo que eu ganhei no futebol, cara, é mole. Que bacana, já era amigo do Bonamigo há 20 anos atrás. Aí me retornou um dia desse, tá por aí. Amiga sensacional. Vocês já trabalharam contra? Como? Já trabalharam contra? Não. Mas tu veio de jogar no Sul, né? Sim. Conheço o Bonamigo como jogador, como treinador. Ele era bom jogador, não? Sim. Oxe. Mais ou menos. Não, muito bom jogador. Não era, não. Sim, era. Bom tu jogador. Tu torcia pro Grêmio ou pro Inter na época? Como? Tu torcia pro Grêmio ou pro Inter? Não. Eu era Brasil. Brasil de Pelotas? É. Mentiroso. Tchau, gente. Até a próxima.
Tempo, que tempo de sono hoje? Vocês do canal aí, que assiste a entrevista, né? Vocês assistem tudo pronto. Fiquei esperando aqui. Ele tá lá pra conversar com ele, eles vão almoçar. E eu não sei. Vocês têm ideia como é que funciona o negócio? Cristóvão me rompeu, pô. Foi? Vou contar uma história aqui com o Cristóvão. Tirou que é atacante? Lateral? Obrigado. Eu vou bater, tá 3, 2, 1, aí eu vou bater. Quando eu bater, aí vocês começam, tá? Deixa eu começar.